guarda ali. Tira a mira, mano. Tira a mira. Olha lá, seu inseto. Boa. Awesome. Demorou demais pra te matar. Ai, ai, ai. Pegaram? Chamou com o meu. Mas já tá, já mandei ele comer, não comeu não. Você tem que acompanhar eu. Porra de fogo esse aqui. Vai comigo, galera. Help. Watch out. Tudo aqui embaixo aqui, perto do evento. Passa aqui a pano ver ele salvar. Ela é ficar deitado, já viu? Tá descansando, coitado. É, galera. É tão susto esse cara deitado ali. Ah, Doninho, vai morrer mesmo. Bocó. Ah, não cai, não cai não, mano. Watch out! Watch out! Um já foi. Dois já foi. Bora! Dois caídos aqui embaixo. Cai na frente sempre, né, cara? Toma aí, doidinho. O spray do lento é uma delícia, velho. Não é uma bala. Watch out! Watch out! Deu certo. Vai morrer, cão. Vai pro quinto dos infernos agora, seu lixo. Fica duro aí de novo. É, Doninho, você não se mete comigo não, viu? Vai de novo, seu cocô. Respeito lenda. Valeu, maneta. Vai com Deus, viu? Passa calma. Tá morto, ó. Que é, Doninho? É nóis, porra. Vai-se embora, carniça.
Vai não, Joca, eu vou desgraçar a sua vida agora só porque você matou no meu squad, seu pô. Vem cá, seu verme. Fuja não, sabaquitera. Adelope, seu doente.